Texas, Jared Wright. E aí, galera, beleza? Se liga só. Não entrei nos top 6, mas acho que o trabalho foi feito. O trabalho foi feito. Eu tive uma evolução muito boa. Eu não entendo porque eu não tô no top 6 de verdade. Eu não vi nada demais lá. Na boa. Conformado? Não tô. Tô puto. Entrei grande, seco, bem. Não sei dizer.